mundo falando de coronavírus aí. Realmente tá perigoso. Temos que andar de máscara. Agora, quando tu pega um rato, você tem que ter cuidado com a Leptospira interrogans, a bactéria da leptospirose, que é aerotransportada em pó. E será que aqui tem ninho de rato? Dá pra ver aí? Pois é, se não é um rato, é um pica-pau. Acho difícil um pica-pau. Vamos lá. Ah, o clube faz assim, olha lá. Olha lá, todo mundo no mutirão, coisa linda. Todo mundo mexendo no Mega Man 2. Olha lá. Ó, Maurício, o Maurício não alcança nem o teto, mas tá aqui, rapaz. Ô, cara esforçado, mané, Maurício. Só trocava isso aqui, tá pronto, Onde que é a calha? Cadê a calha? Mostra pro tio aqui a vara. Mostra a tua vara aqui pro tio. Mostra. É isso aqui? É valido, ó. É importante, ó. É igual o telhado da tua casa lá que tem que fazer reforma. Aqui, ó. Fiz isso aqui, ó. Olha lá o canto. Quem tem amigo... Quem tem amigo não morre pobre, olha lá. Meus amigos do Village People Volks. Todos pelados aqui, ó. Limpando, esfregando o carro. Esfregando meu ferro. Olha lá, esse que é boa. Mal segurando a mangueira, ainda bem que ele falou. Mal segurando. Alguém já chamou ele de mal aqui, Wendel? Não, ninguém. Ninguém chamou ele de mal. Lá no meu trabalho me chama de mal, porra. Maurício, pelo amor de Deus, mal. O cara mandou a gente lavar o carro e ele tá lavando. É, assim mesmo. É lava sexy, olha lá. Tom de biquíni. Thank you.
Sobe na escada, Maurício. Não fique envergonhado, mano.